Olá pessoal, o vídeo de hoje tem como objetivo apresentar como fazer o acesso ao módulo web geral do eSocial e possibilitar então a consulta aos eventos enviados de SST, trazendo assim mais transparência para a sua empresa, de forma a possibilitar a conferência dos dados enviados de SST pelo seu Departamento de Segurança do Trabalho ou assessoria contratada. Vamos ver o passo a passo. Primeiro, nós vamos estar acessando o site do eSocial do Governo Federal. Então, é só pesquisar no Google eSocial.gov e acessa a página aqui direto no site do governo. Então, nós vamos aqui acessar a escrituração digital do Governo Federal. Vamos entrar com Gov. Aqui nós vamos acessar com o certificado digital. Selecione o seu certificado digital da sua empresa ou seu CPF representante da empresa. Permitimos. Após realizar esse acesso, então aqui nós vamos vir em trocar o perfil ou módulo. Vamos acessar o módulo de segurança e saúde no trabalho. Quando acessamos, entramos em trabalhador empregados. E aqui é possível fazer então a gestão dos empregados dos eventos. Caso você gerencie uma empresa de terceiro, então nós vamos aqui no acesso e acessar uma procuração. Seja ela pessoa física ou jurídica. E aqui inserimos o número do CNPJ que representamos. Feita a consulta, nós acessamos aqui o módulo Segurança do Trabalho, Trabalhador, Empregados, e aqui nós vamos estar digitando então o CPF de um empregado. Então aqui ele localiza o funcionário. Aberto o registro do funcionário, é possível consultar aqui, então CAT. Monitoramento de saúde, condições de trabalho e as movimentações trabalhistas que houveram. Basta clicar no ícone para acessar as informações que foram transmitidas da sua empresa e seus trabalhadores. Agora você já sabe como acompanhar os eventos de SST enviados. Uma dica: solicite dos seus prestadores de serviço o recibo do eSocial, comprovando o envio. Em caso de dúvidas, conte com a nossa equipe. Nosso principal objetivo é a sua segurança. Gostou do vídeo? Então deixe o seu like, compartilhe com seus contatos e faça seu comentário. Sua opinião é muito importante para nós. Ah, e não esqueça de inscrever-se no canal e ativar o sininho das notificações para acompanhar nossas atualizações. Nosso maior interesse é a sua segurança. LT Soltec, soluções técnicas. Nosso limite de tolerância é a sua segurança. Aqui você encontra seriedade e confiança. Trabalhe.